quando chegaram aquelas informações do Roberto Scurr para mim, do mesmo modo que o Roberto Scurr negou ali a princípio, eu também neguei. Eu sou uma pessoa, no meu particular, que eu demoro muito para romper meu ego, tá? Não sei o que aconteceu na questão da Terra plana. Eu não sei disso. Mas a Terra plana, eu vi a Polaris fixa no centro e tudo girando, para mim ali matou a charada. Porque era uma prova, né? Era através do empirismo. Agora, não existiam provas de que, por exemplo, a atmosfera acima era mais densa do que abaixo. E quando o Roberto Scurr levantou a termodinâmica, eu já passei a entender isso. Por quê? Porque eu vi um experimento de um laser curvando para cima. E segundo a lei de Snell, o laser só vai se curvar em direção do menos denso para o mais denso. Então, se o laser curvou para cima, acima estava mais denso. Então, me chega o Roberto Scurr para finalizar com essa questão e traz ali a questão termodinâmica de que tudo é energia, corroborando com aquilo que eu já tinha visto de Tesla, né? Se você quiser entender o universo, pense em energia, frequência e vibração. Exatamente. Nós demos... Cara, eu falo nós, terraplanistas, tá? Não tirando mérito de cada um de que eu cite o nome aqui, tá? Não é essa questão. A questão é que a Terra plana do Brasil, sim, ela é completamente diferente. E eu creio que nos próximos passos nós podemos chegar nisso aqui. Não sei. Quem sabe a gente não recupere aí coisas do passado para vocês, né? Sim. É um processo, né? A gente tá nessa brincadeira, né? Eu tô nessa brincadeira durante 9 anos e eu ainda estou aprendendo coisas, cara. Não tem bem, cara, o tanto que eles... Imagine, são no mínimo 500 anos de informação que a gente está tentando desenterrar, que eles estão escondendo de nós. Tem muita coisa, cara. A biblioteca de Alexandria tacaram fogo naquilo lá de propósito, sabe? Estavam queimando arquivo. E daí, depois da mud flood, que eles falam, sabe? Aquelas enchentes de lama que a gente vê bastante agora falando sobre isso. Também era queima de arquivos, sabe? Então, mas eu acho que nos porões do Vaticano tá tudo ali, cara. Por isso que você tem que ter 3, tipo, 10 milhões de tipo de autorizações pra você entrar lá dentro, sabe? Porque lá tá tudo, sabe? Está tudo arquivado, porque eles não querem perder essa informação, eles não podem, tá louco? Sabe? Mas onde eles podem tacar fogo, está com fogo mesmo, porque isso beneficia nós, então eles não querem. É isso aí. Eu não sei, né? Tem pessoas aí que são ferrenhos, defensores do globo, e não entendem onde podemos chegar, né? Eu vou combater a Terra plana ali porque terraplanista é tudo maluco e fica nessa. Cara, é tipo uma brisa, entendeu? Virou uma brisa. Ah, eu não consigo combater, então eu vou ridicularizar. Ah, eu não consigo combater, eu vou xingar. Ah, eu vou acusar de crime. Ah, eu vou ficar com dó de um bichinho. E a gente entrou nessa vibe, cara. E a gente tentando evoluir pra quê? Pra que as pessoas se libertem de algo muito maior. E eles achando que a gente tá brincando de terra plana. Não, cara. Não. É uma bagagem. Que nem eu falei uma vez, sabe? Pra eu deixar de ser terraplanista, eu tenho que sofrer uma amnésia de uns 15 anos pra eu voltar pra onde eu era, o que eu era antes de descobrir todo esse assunto, sabe? Isso não vai acontecer. Eu não consigo apagar 15 anos da minha memória pra eu voltar pro globo. É ridículo. Ridículo. É muito longe, cara. Muito. A viagem, sabe? Que tem percorrido é muita coisa. Eu tô no geral aí há 12 anos nessa batalha. E eu também não consigo. Eu não consigo deletar tudo que aprendi. Não tem como resetar, entendeu? Ferreira chegou aqui de novo, ó. Obrigado, irmão, pelo donate. Será um trabalho grande, mas que o Criador dê forças a cada TP e a vocês que com certeza foram escolhidos no ventre de suas mães para este propósito. Irmão, obrigado pelo donate. Ó, palavras sábias e cirúrgicas. Obrigado, irmão. A gente também, eu creio que acreditamos aí nesse propósito, né? Por isso que a gente não abandona o barco. Quando alguém sai desse barco, é porque nunca fez parte do barco. Então vocês podem ter certeza disso.